With your smile, love the sunshine, brings the light. fill me up with a flame. I will let you in this game. Tear me up. Trazendo hoje para vocês aqui no canal esses dois modelos de combate bem legal e dessa vez atualizando as luvas que vamos estar tá deixando no lugar das pinceladas e também os acessórios que vamos colocar para manter crachás e A ou qualquer equipamento no personagem homem. Aqui estou fazendo com modo criador, encomendo vocês fazer em uma conta nova porque substitui as roupas que vocês for estar tá montando. Encomendo mais quando vocês querem renovar o guarda-roupa e vamos estar tá usando esses novos materiais também. Então, para isso, eu salvei de Praiana aqui no homem. Vocês podem transferir também com save da vovó Patrícia os maninhos que tem o programa Save Wizard. Vamos estar tá criando um personagem mulher. Vocês, após criar ela, vai estar tá nascendo numa sessão pública sem as lojas aparecendo. Vocês vai para o criador e entra numa sessão apenas por convite. Nasceu, vamos começar colocando os brincos bicolores. Os brincos continuam o mesmo após a atualização. E na sequência vocês agora vai estar tá vindo cá aonde fica esses tipo de jaquetas que eu vou estar tá mostrando que vamos começar diretamente na codificação que vai estar tá dando para vocês as luvas de motocross preta vindo em jaqueta de couro vamos estar tá deixando a número 30 e jaqueta GC azul atualizando após a atualização que teve que mudou as codificações de algumas coisas também então mostrando o que vocês vai estar tá deixando tanto com crampus, tanto com o save da vovó Patrícia ou senão com o modo criador também. Vou estar tá deixando esse biquíni floral preto número 1 um. e na sequência vocês agora vai estar tá vindo cá aonde fica esses tipo de calça que eu vou estar tá mostrando também para a gente começar já fazendo tudo aonde fica as legging? Para a gente fazer essas calça camuflada bem legal também. E aqui vocês vai estar tá descendo para baixo e vamos estar tá buscando por essa numeração que eu vou estar tá mostrando. A número 32 legging aeronáutica cinza, vamos estar tá colocando. Feito isso, Após vocês colocar ela, vocês agora vai estar tá vindo cá, aonde fica esse tipo aqui que eu vou estar tá mostrando, de bota de salto alto, o número 24, coturno luxo preto, vamos estar tá colocando. Vocês vai estar tá salvando no primeiro slot com o nome de luvas, esse primeiro conjunto. Agora vocês vai estar tá montando o segundo e começamos diretamente nas luvas que agora mudou, que não é mais a mesma codificação. Então, para isso, vocês agora vai estar tá descendo cá e vai estar tá deixando no lugar da pincelada a blindada verde-branca número 2. Para o homem, temos que deixar ela. Na sequência, vocês vêm em regata e vamos estar tá comprando a número e 54, essa regata outono. Vai estar tá salvando esse conjunto com o nome de repassar assim, nessa ordem. O terceiro conjunto, vem cá em térmica azulada, número 99, jaqueta Esportiva. Vamos estar tá vindo em bustier, compre o número 13 bustiês de renda azul petróleo. Vai estar tá salvando esse conjunto com o nome de Bugá. Porque depois vamos quitar essa manga longa e passar os cintos de opção. Que no caso vai ser aquele colete bem legal. Coloque em cima do primeiro. Vamos estar tá vindo cá para montar o segundo conjunto. Vocês deixa a legging militar selva número 30 e 1. E na sequência vocês vai estar tá salvando esse conjunto com o nome de luva? Vamos pular para o segundo conjunto. Agora vocês vem cá aonde fica as regata compre a número 53 rasgada selva escura vamos estar tá vindo em luva blindada verde branca número 2 deixando os mesmos brinco bicolores em tudo salva com o nome de repassar assim vamos pular para o próximo conjunto a térmica azulada número 99 em jaqueta esportiva e agora de baixo para cima em bustiês vamos estar tá vindo cá deixando o bustiê de renda azul petróleo número 13 vamos estar tá salvando esse conjunto com o nome de bugar Observa a ordem que eu estou deixando aqui também. Nessa ordem vocês colocando para funcionar certinho. Agora vocês vai estar tá cometendo um suicídio. Quem for fazer com o modo criador. E quem for fazer com o save da vovó Patrícia, vocês muda para o personagem que vocês querem a roupa. Vai nascer um local aleatório, entra no criador. Clica na opção criar uma corrida. Vai aparecer o tutorial quando clicar sim, clica também, confirma o alerta, e assim que parar sim para vocês, aperta start e vamos estar tá vindo no escolher personagem. E para saber que está excluindo o personagem correto, é só vocês olhar a estatística do avatar. Aqui eu vou colocar em cima do secundário e tudo muito rápido, vou digitar manualmente a palavrinha excluir. Confirma? Vai ser jogador para essa tela. aperta a bolinha para estar tá saindo para o modo história. E assim que nascer no modo história, vocês vai estar tá entrando diretamente para uma pública ou sessão apenas por convite. Aqui transferiu toda a sopa com sucesso. Vocês vai estar tá vindo em Coleta e Savana e compra pelo último. Entra no Porco Fardado deixando a posse de jogador. Aqui dentro, a pena passa a seta em luva primeiro, temos que retirar assim, Para depois nós retirar a outra parte. Retirou sim, sai do serviço, coloca as luvas primeiro para depois a gente segurar as luvas e passar para a roupa que estamos criando. Foi na opção de luvas aqui, vai aparecer salva em cima de luvas assim. Entra mais uma vez no porco fardado e agora vocês vai estar tá passando a seta no repassar. Vai estar tá passando as luvinhas sim. Mais uma seta no bugar. Vai estar tá bugando uma manga longa de fundo. Retira. Vai estar tá salvando esse conjunto. Já exclui aquilo que já retiramos. E agora para gente bugar a masca química para não nascer com pano preto. Como estamos fazendo com o modo criador. E save da vovó Patrícia a mesma coisa. Fecha o jogo e abre novamente. Nasceu na sessão. Agora sim vocês veem em fumigadora. Compra por ela. Vamos estar tá vindo até o telescópio. Correu assim, travou assim porque funcionou. Vem em estilos. Clica no conjunto para bugar. Salva. Na loja do chapéu. Agora vocês vai estar tá entrando dentro do serviço titânico de... Confirmando para jogar sozinho Aqui dentro do serviço a pena vai estar tá vindo até a loja de arma aqui dentro Vai colocar um respirador e retira Para quitar a masca química Vai estar tá salvando assim no primeiro slot E vocês podem escolher qualquer cinto E essa categoria de colete é cintos também Vocês colocam o padrão Vem em colete utilitário e vamos estar tá comprando por esse O número 32 colete e pesca Vai pro criador, sessão pública. Entra no serviço porco fardado que vai bugar esse colete nessa roupa camuflada, bem legal. Esse conjunto de guerra, bem top para ter de coleção. Passa a seta para o novo traje zero. Observa que bugou, vai ficar assim para vocês. Retira e para finalizar, vocês veem capacete de combate. Compra o número 14, salva assim. E na sequência, vocês veem nesse pano também de lenço muito legal. Corre na frente do telescópio. Seleciona o conjunto para estar tá bugando assim. E agora vamos estar tá pulando para o segundo modelo também. Mas serve qualquer acessório para vocês bugar nessa roupa. O segundo, vocês comprem agora por esse colete savana rastreamento vai estar tá entrando dentro do serviço por fardado deixando a posse de jogador, passa a seta em luva, mais uma vez vamos estar tá retirando assim primeiro, colocou escuta LCD, cria dois sessão apenas por convite. Na sequência vocês vêm em luva e compra a luva de corrida, só clicando em cima apenas, salva perto do repassar aqui para baixo, passa a seta em repassar dentro do serviço, mais uma seta em bugar, vai ficar assim. Retira com uma escuta LCD e cria dois sessões apenas por convite e salva no primeiro slot. E o mesmo procedimento: força o círculo laranja, fecha o jogo e abre novamente. Na sequência, vocês vem cá aonde fica esses macacões. Compra o número 10 mais uma vez, corre na frente do telescópio, travou assim porque funcionou. Clica no conjunto para bugar a máscara química, salva na loja do chapéu, assim. Agora vocês entram mais uma vez dentro do serviço Titânico, confirma para estar tá jogando. E aqui dentro vocês vêm até a loja de arma. E lá dentro vocês colocam um respirador e retira para quitar a masca química. E vai estar tá salvando no primeiro slot assim. Na sequência, mais uma vez compra o traje padrão, vem colete utilitário. E dessa vez eu vou estar tá comprando por esse, mas serve qualquer um que vocês escolher. Comprei o número 30E1. Agora eu vou fazer o seguinte: vou estar tá indo para a pública mais uma vez e vou estar tá entrando dentro do serviço porco fardado, deixando a posse de jogador. Passa a seta para o novo traje zero. Observa que vai estar tá bugando esse colete também. Muito legal nesses modelos que vocês fazem com modo criador também, atualizando os componentes após a atualização. Que mudou algumas coisas. Deixando somente por essas luvas agora. para passar cintos. Assim funciona também. Aquele cinto de opção. Quitando a manga longa. Eu espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço do Maninoc. Fica na paz todos. E até o próximo vídeo que sai pra vocês. No canal No Capricho. Fui.